assista aos programas da NPC na sua televisão Mel. Carregue na tecla verde do seu comando e insira o número 500043. Carregue em OK e estamos consigo. Gosta de cantar? Chegou agora a oportunidade para realizar o seu sonho. Inscreva-se no concurso Nasci para Cantar através do e-mail nascipara.cantar@live.com.pt ou pelo WhatsApp 913301018. Envie um vídeo a cantar um tema completo e habilite-se a ganhar o prémio final no valor de 2.000 euros. Gravação de um tema original e videoclipe para divulgação nas redes sociais, rádios e televisão. Não perca esta oportunidade. Eu nasci para cantar. Ora a todos, muito boa noite, cá estou eu. Olá, boa noite, hoje é sexta-feira, dia 8 de dezembro do ano 2023. Depois de um dia cheio de música, não é? De manhã na TVI, à tarde na SIC e agora aqui na NPC. E para quê? Perguntam vocês. Pois claro, é o costume. Para vos dar a conhecer o vencedor desta, portanto, desta volta do segundo mês, que neste caso é mês de novembro, desta volta, o vencedor do mês de novembro, para passar à final do concurso Nasci para Cantar aqui na NPC. Portanto, tivemos 4 concorrentes, não foi? 4 concorrentes no mês de novembro e vamos recordar cada um deles já de seguida para depois sabermos quem é o vencedor e quem é que passa à final deste concurso, que será em janeiro do próximo ano. Ora, tivemos então o Leandro Silva, que esteve a concurso do dia 3 ao dia 10 de novembro. Então vamos lá procurar aqui Leandro Silva NPC, o Leandro Silva que esteve a concurso aqui na NPC. Basta ir ao YouTube e colocar Leandro Silva e então aparece-nos logo este vídeo, como podem ver aqui. O Leandro está já a cantar, agora vamos lá ouvir um bocadinho. Cantou-nos a Yolanda e não só. Vamos recordar cada um dos concorrentes que por cá passou durante o mês de novembro e depois conversamos com o Leandro. Vamos lá puxar à frente um bocadinho aqui o vídeo e vocês podem assistir na NPC no YouTube. Vamos ver assim só um bocadinho da conversa que tivemos com o Leandro e depois passamos para a próxima concorrente. Acabamos então de ouvir o Leandro Silva com a Yolanda e agora vamos conversar com o homem. Já ali está no monitor, estão a ver? Olá, Leandro. Olá, Alexandre. Então, bem disposto? Estou sempre bem disposto, e o Alexandre? Estou ótimo, obrigadinho. Eu agora fico pequenino e tu ficas grande. É. Estás a ver? Oh, Leandro, então já passaram 2 anos desde que conversamos. É verdade, Alexandre, e é um prazer enorme, já sabe, de falar sempre consigo. Muito obrigado, Leandro. É um gosto também falar contigo. Então, conta-me lá, o que é que aconteceu desde há 2 anos para cá? Tenho acontecido coisas boas, também faço por isso. Claro. Tenho também em relação à música, tenho evoluído bastante, tanto na minha página, na qual também convido toda a gente a participar, a ir lá. Sim. Que é Leandro Cantor no Facebook e no Instagram. Tem lá algumas novidades pequeninas. Leandro Cantor, deixa-me lá ver se eu descubro. Posso esperar? Ora, muito bem, Leandro, vamos ter assim, mostrar um bocadinho daquilo que se passou então ao longo do mês de novembro. O Leandro, e de 11 a 17 tivemos a Patrícia Rocha, que é de Vila Real. Vamos aqui ao YouTube, eu posso colocar aqui, posso colocar aqui assim a Patrícia Rocha. Ora, Patrícia Rocha esteve no concurso da NPC e colocamos NPC, portanto, aqui temos uma participação da Patrícia no nosso programa, que foi em Abril, e aqui temos, há 3 semanas, diz ali o YouTube, a Patrícia Rocha esteve connosco. Então vamos lá puxar aqui à frente, vamos ouvi-la cantar um bocadinho e depois vamos ver também. Coração partido.
Aí está a Patrícia Rocha, que é de Vila Real, faz parte de uma banda de baile e concorreu também do dia 11 a 17. Vamos ouvir lá. De 11 a 17 de novembro de 2023. A Patrícia Rocha conversou connosco e esteve então na segunda semana. Não sei se é mais forte o amor ou se é mais forte a paixão, mas sei que estes dois sentimentos estão no meu coração. Ora bem, e agora vamos conversar um bocadinho com a Patrícia, ou melhor, vamos relembrar um bocadinho da conversa que tivemos com a Patrícia. Patrícia Rocha, de Vila Real, que esteve connosco entre o dia 11 e o 17 de novembro. Tivemos a oportunidade de assistir a Patrícia Rocha a cantar o tema Coração Dividido, que por acaso é da Tânia, e que a Patrícia penso que é fã, mas já vamos saber tudo com ela. Olá, Patrícia! Olá, boa tarde, boa noite, bem-vindos. Tudo bem, Patrícia? A Patrícia, que já é conhecida cá da casa, porque já cá esteve com o seu companheiro, uma altura, a conversar um pouco sobre a sua vida musical e também sobre os seus anseios a nível de música. A Patrícia decidiu concorrer e participar neste nosso programa, concurso, para ver se chega um bocadinho mais longe e se a NPC lhe oferece assim um prémiozinho, que é uma canção original e um videoclipe também profissional, para poder começar a promover-se nas redes sociais a nível profissional e, quem sabe, chegar também aos ecrãs da televisão. Está tudo bem consigo, Patrícia? Está tudo bem. Ai, onde é que ela está? Está aqui. Oh, caramba, exatamente, está aqui. Patrícia, conte-me então, o que é que aconteceu desde a nossa última conversa? Isso, desde a última conversa, a música, por acaso, não tem parado. Ai, tem havido muita música, o que é muito, muito bom, muito enriquecedor. Tenho tido passagens fantásticas, que tenho conhecido pessoas fantásticas. E tem sido muito, muito bom. E cada vez mais acho que este é o meu caminho. É o que me faz feliz. Acha que nasceu para cantar, não foi? Acho que nasci para cantar, sim. Tal como é o nome do programa, concurso Nasci para Cantar, a Patrícia acredita que sim, que nasceu também para cantar. E eu também acredito, porque a Patrícia tem muito jeito. É verdade, sim, senhora, a Patrícia tem muito jeito e ela esteve então a concurso desde o dia 11 a dia 17 do mês passado, novembro, pronto, esta foi uma das conversas que tivemos com ela. Você pode assistir à conversa toda, se quiser, no YouTube. É, basta pôr Patrícia Rocha, basta escrever Patrícia Rocha NPC. Aparece logo, não há hipótese, aparece logo. Bem, e quem é que esteve depois? Foi a Cátia Silva. A Cátia Silva, que é uma senhora dali da zona centro, de Leiria, centro? Sim, centro, Leiria. Cátia Silva, que esteve também a concurso. Ela que é uma seguidora do João Carreira inscreveu-se também no nosso concurso. A Cátia Silva, que também canta muito bem. Vamos lá puxar aqui à frente, vamos ouvi-la cantar um bocadinho. E depois vamos assistir um pouquinho à conversa que ela teve connosco. Agora vamos lá ver. Pode ser ilusão, mas não vivo sem ti. Quero-te de volta dentro do meu peito. Faz o que quiseres de mim. Deixem-me dizer-vos que através do concurso da NPC, a Cátia Silva ingressou numa banda e brevemente estará nos ecrãs de televisão nacional. Através do nosso concurso, a Cátia chegou à banda Star 7. Exatamente. Chegou à banda Star 7. A NPC fez a ponte. Já gravou em estúdio. E vai estar nos ecrãs de televisão brevemente, portanto vai ser um gosto muito grande, um prazer muito grande para mim ver a Cátia na banda Star 7 como vocalista principal e lembrar-me que foi através da NPC que ela lá chegou. Beijinho, Cátia, quer ganhe o concurso, quer não, já está bem encaminhada. Um beijinho para si, muito sucesso, porque a Cátia merece e canta muito bem. Ora, oiçam, oiçam. Pode ser eu.
Exatamente, uma voz destas não podia estar calada, não é? De forma alguma. E a banda Star 7, que é de amigos, que fazem parte da editora Espacial, precisavam de uma vocalista e eu aconselhei a Kátia. Falaram, entenderam-se e a Kátia faz parte da banda Star 7. Que feliz que eu fiquei. Ora bem, então puxamos à frente um bocadinho e falamos com a Kátia. Ora, onde é que está? Está aqui. Vamos lá ver. Exatamente, vamos ver um bocadinho da conversa que tivemos com a Kátia Silva, ela que fez parte também de um programa da TVI há uns anos. Pois foi. Vamos ouvir. Estamos então de volta depois de ouvir cantar bem a Kátia e vamos agora conhecê-la. Olá, Kátia! Olá, Alexandre! Olá a todos! Bem disposta? Sempre! Eu vou colocar-me aqui ao seu ladinho, está a ver? Ora, portanto, Kátia, mas não é só Kátia, tem um outro nome. Tenho. Sou Kátia Isabel Gomes da Silva. E o nome artístico qual é? Kátia Silva? Ai, é Kátia Silva, pois. Kátia Silva. Ora, muito bem. Antes de mais, Kátia, muito obrigado por ter chegado até nós. Eu sei que foi através de uma pessoa amiga que chegou aqui à NPC, não foi? Sim, sim. Foi através da minha prima Fátima, que é uma seguidora assídua, não é? E que me falou então que estava em aberto este tipo de concurso e gostava muito também que eu participasse, porque há muito tempo que não fazia nada do género, não é? Ah, pois é. Segundo me disse a sua prima, a Fátima, a Kátia já canta há uns anos e canta bem. Isso nós já vimos que canta bem, mas já canta há uns anos. Então, como é que começou a sua viagem na música? Conte-me lá. É assim, Alexandre, eu sempre fui uma pessoa que gostei muito da música popular portuguesa. Sim. Muito mesmo, porque acho que traz muita animação às pessoas e as pessoas precisam disso. Traz alegria, pessoas, não é? Sim, as pessoas neste momento precisam que nós passemos isso que é a nossa alegria e ter algum sentido também na vida, o alegrar, tudo isso. E foi sempre o que eu tive presente em mim. E desde os 16 anos que surgiu alguns convites para animar umas festas da terra e eu sempre aceitei e revia-me naquele registro, sempre. Ora está, então foi a conversa que tivemos com a Kátia Silva, que você pode rever, pode escutar através do YouTube, basta colocar Kátia Silva NPC e aparece logo esta conversa com a Kátia, que faz parte agora e depois de participar no concurso Nasci para Cantar, faz parte da banda Star 7, da editora Espacial, e brevemente estará nos ecrãs de televisão nacional. Que gosto que eu vou ter de ver a Kátia. Ora bem, por último tivemos a nossa Karina Silva, exatamente, a Karina do Dani Bar, Karina Silva. Vamos lá ver. Está aqui. Exatamente, basta colocar Karina Silva e aparece logo ali no YouTube. A Karina que também cantou, sim senhora. Alguma coisa assim sobre você. Esta canção dedicada à filha. Simplesmente me deixei levar pela emoção de poder te falar. No dia em que você nasceu, vinda do amor de sua mãe e eu, um lindo presente que o Senhor nos deu, a realidade. Esta canção dedicada à filha, bem bonita, da Karina, cantada pela Karina Silva. É isso mesmo, e vamos assistir a um pouquinho da conversa que a Karina teve connosco. Ora, onde é que está? Está por aqui. Vamos lá ver. Exato. A Karina, que foi a última concorrente do mês de novembro. Exatamente, a Karina Silva, você conhece, o Dani Bar não conhece, que hoje vai ter a Maria Leal a cantar à noite. É, à noite? Já é de noite? Foi. Mas é mais logo, vamos já saber as horas. Portanto, cantou a filha, porque é uma canção que a Karina gosta muito e eu acho muito bem, e ela já aqui está. Olá, Karina. Olá, boa noite. Então, bem disposta? Sempre. Pronto. Ora, como é que está o tempo por aí?
aqui começou a nevar. Ai, que giro. Aqui em casa não, aqui em casa tenho 28 graus, uau, mas lá fora está muito frio. Dá para andar sem roupa em casa, não é? Sim, aqui em casa sim. Dá para estar bem. Olha, Karina, antes de passarmos ao resto, hoje temos Maria Leal a cantar a que horas? Sim, por volta das 23 horas. Ora, isso foi então no dia, deixa-me lá ver, foi no sábado, dia 1, não, 1, sim. Sexta, sábado, dia 2. Acho que foi no sábado. Não, não foi nada, desculpem. No dia 2 já foi outro concorrente. Portanto, foi antes. Foi no sábado 25, penso eu, de novembro. Tem um coração muito bom, por acaso. Eu gosto dela. E a Karina, depois, aqui numa altura, diz-nos que concorre, não porque queira fazer. Muito mais que isso, não sei. Não porque. Mas pronto, também já é o suficiente que eu, se me vir à rasca, eu peço alguém para traduzir, não é? Exatamente. Isso é alemão. Para isso é que servem os tradutores. A Karina dizia que não queria fazer de forma alguma vida da música, que estava a participar porque. Curiosamente, eu gravei em 2004. Pronto, porque gosta de cantar e gostava de participar. Página de amigos, não é? Ela canta muita página de amigos também, mas basicamente foi isso que me ficou. A Karina disse que não queria de forma alguma fazer vida da música e que não era por esse motivo que estava a concorrer. Te atrai nela. As palavras. Isto é a canção, a página de amigos. As letras para mim, por exemplo, eu agora andei a ensaiar uma canção que também acho que tem muito a ver comigo e acho que é mesmo as letras. E podemos saber qual é a canção ou nem por isso? Podem. Podemos qual é? Irei vencer. Qual? Ah. Irei vencer. Da Rebeca. Irei vencer. Ok. Da Rebeca. Da Rebeca. Ai, da Rebeca. Exatamente. Portanto, a Karina conta-nos um pouco da sua história também nesta conversa que teve connosco. Esteve a votação até ao dia. Ora, dia, sexta-feira, dia 1. Exatamente, esteve a votação até a sexta-feira, dia 1. E pronto, e foram os 4 concorrentes que nós tivemos no nosso Nasci para Cantar de novembro. E agora, precisamos saber, afinal, como é que estão, ou como é que foram, as votações. Quem é que ganhou, quem é que não ganhou, quem é que ficou à frente, quem é que não ficou, não é? Então vamos lá saber, Leandro Silva, Patrícia Rocha, Kátia Silva e Karina Silva, quais são as percentagens das votações? E eu vou colocar o gráfico no ar para você saber quem é o vencedor do mês de novembro e quem vai à final no mês de janeiro. Exatamente, portanto, Leandro Silva, Patrícia Rocha, Kátia Silva, que agora está na banda Star 7, e também a Karina Silva, do Dani Bar. Senhoras e senhores, meninos e meninas, preparem-se porque vamos ter acesso ao gráfico do mês de novembro e saber quem é o vencedor que vai ganhar a gravação de um cover em estúdio e passa à final para o mês de janeiro. 3, 2, 1... Ai, eu tenho que sair da frente. Então temos o Leandro Silva com 12%, a Patrícia Rocha com 49%, a Kátia Silva com 28% e a Karina Silva com 11%. Quem é o grande vencedor do mês de novembro? É a Patrícia Rocha! É, sim senhora! Muitos parabéns, Patrícia! Trabalhou para isso, vai para a final, para o mês de janeiro e ganha! Em estúdio a gravação de um cover. Parabéns, Patrícia. Obrigado ao Leandro Silva, à Kátia Silva e à Karina Silva que participaram também. Não foi desta? Pode ser da próxima. Da minha parte é tudo. Um beijinho. Amanhã volto às 7 da tarde para levar até si mais um concorrente do concurso de dezembro. Entretanto, não se esqueça que de manhã vou estar no Marco Paulo. Fique bem, beijinhos e abraços e até amanhã. Assista aos programas da NPC na sua televisão MEO. Carregue na tecla verde do seu comando e insira o número 500043. Carregue em OK e estamos consigo.
A saúde é o maior bem que temos na vida. Em Sobrosa Paredes existe um espaço a pensar na sua saúde. Seja saudável. Consultas de medicina natural com a doutora Zezinha Peniche. Ressonância quântica magnética. Nutrição específica. Suplementos alimentares. Hidrodetox. Todo tipo de massagens. Sauna individual. Aromaterapia. Reflexologia. Estimulação capilar. Solário. Manicure. Consultas de psicologia. Workshops, entre outros serviços. Seja saudável, com lojas na Rua de Gentios, em Sobrosa Paredes, no Centro Comercial Ariane, em Pedroços, no Edifício Santa Luzia, em Amarante, e na Praceta Vista Alegre, em Vizela. Telefone 91 916 8825.